Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled and pretty calm. Don't storm in the storm. If not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you. You stand beside me in every dream. Angel goddess, you cover them all. Say, what can I do to get you to fall for someone like me? Our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Is bright. Começando aqui mais um vlog, tudo bem com vocês? Eu tô pelo meu celular, gente, porque o Power foi no correio despachar cappuccino e a minha câmera ficou dentro da minha bolsa que tá no carro. Aí de lá ele vai pra academia, então nem sei quando que eu vou pegar
a minha câmera. Então, eu vou gravando aqui pelo celular. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Gente, eu comecei esse vídeo aí na minha manhã de ontem. E aí, ontem teve uma festa de muladeiros, que é o maior encontro de mulas do planeta, do mundo, é aqui na minha cidade. Reúne milhares de mulas, sabe? Aí tem desfile. Não, é muito, muito lindo. E aí eu tive aquela manhã, né? E tô em família, café. E acabei indo pra almoçar lá no meu pai, porque o desfile de mula passa lá. E aí eu fiquei por lá, gente. E agora hoje já é outro dia. Desculpa, gente, até acostumar aqui esse meu celular. Ontem foi feriado, né? Então hoje é sexta-feira. Eu não sei vocês, mas feriado pra mim, gente do céu, parece que feriado no meio da semana acaba com a semana, né? Nossa, o Dom ficou 2 dias sem aula, e aí tudo, a gente não consegue ter aquela rotina, né? Mas vamos indo. E criança em casa, a gente tem que inventar mil brincadeiras, tem que inventar tanta coisa para poder queimar a energia delas, né? Então, o nosso tempo fica todinho pra eles. Bendita é a escola, né, que nos ajuda. Bom, gente, agora são ali, ó, 5 horas em ponto, daqui eu estou vendo. E agora eu vou fazer um bolinho da tarde para nós. Eu tô até lendo aqui um livro, que eu já tenho esse livro, tem mais de 1 ano e meio que eu tenho esse livro. E aí eu sempre pego uma receitinha. E hoje eu vou fazer uma outra receitinha dele. Comprei aqui umas formas novas para bolo, vou mostrar para vocês. Ó, hoje eu peguei desse livro, Bolos. Enciclopédia dos bolos. E aí hoje, gente, eu vou fazer. Hoje eu fiz as minhas unhas, ó. Eu almocei e fui lá correndo fazer. Já tinha 2 meses que eu não fazia minha unha. Hoje eu vou fazer esse bolo de maçã, só que eu tô sem maçã. Então eu vou usar banana no lugar da maçã. É uma massa diferente, né? Vamos ver se vai ficar gostoso. A minha médica não me proíbe canela. Toda vez que eu uso canela nos meus leites, nas minhas coisas, um monte de gente fica preocupada, manda mensagem. Ju, canela. Gente, a minha médica diz que eu posso consumir canela normalmente. Isso, sabe, eu não vou nem falar que é mito, que não existe, porque, gente, se a pessoa quisesse tirar um filho, era só ela consumir canela, né? Então, assim, tudo que você consome em moderação é diferente, tá? Então, não tem importância canela, essas coisas. Café, eu posso 2 xícaras ao dia. Quando eu passo dessas 2 xícaras, eu tomo descafeinado. Então, assim, algumas coisas, pessoas, né? Canela é tranquilo. Olha que lindo esse bolo, chega dando água na boca. E eu vou fazer esse, gente, é no liquidificador, é bem facinho. Então, vou fazer. E deixa eu mostrar aqui pra. Ó, coloquei essas coisas aqui porque eu vou organizar. Eu comprei, gente, um grill de sanduicheira da Britânia. Porque o Donzinho tá comendo bauru lá na escola. E aí toda vez ele fala: Mamãe, faz bauru. E eu tava sem grill. Porque eu uso muito aquela de que vai direto no forno, sabe? No fogo. Eu amo sanduíche com aquelas sanduicheirinhas. Mas o Donzinho gosta dessas aqui. Então eu comprei para fazer para ele. Comprei ontem. E aqui, gente, são umas formas novas. O que que tá acontecendo? Eu tô quase desistindo, sabe, de ter aquelas formas de alumínio, porque eu quero parar de ficar ariano. Gente do céu, viva ariano, trem, trem, trem. E aí eu quero parar com essas coisas de ficar ariano. Então, eu tô mudando um pouco. Até minha panela de pressão, eu já troquei, não tenho mais aquela, eu tenho uma outra, acho que é de Teflon que fala, né? Não sei se é Teflon. Comprei uma Tramontina. Porque, gente, a gente fica a vida inteira alinhando as coisas e a gente perde muito tempo nisso, né? Não sei vocês. Aí eu comprei essa aqui, ela é de fundo removível, ó. Ela é da Nigel. Eu amo para fazer empadão. Essas aqui são ótimas para fazer empadão. Oi, meu coelhinho! Tudo bem? Minha câmera tava suja, gente. Olha o tanto que melhorou. Esse aqui você ganhou no dia do coelhinho, né? No dia da Páscoa na escola, né, Dom? Eu tava dormindo. Tava dormindo? Ah, não sabia que você tava dormindo. Acordei agora. Acordou agora? Ele tava dormindo, gente. Aí eu comprei essas aqui. Essa aqui é mais fininha. Essa aqui já é mais profunda. Dá pra fazer um escondidinho bem gostoso nela.
Aí eu comprei essa aqui porque eu tenho uma que ela é só 6. Aí essa aqui tem 12. Então, vai ser melhor pra fazer cupcake, bolos, né? A gente coloca aqui, fica melhor. Aí eu também comprei, gente, essas formas de pizza. Tô doida pra fazer uma pizza caseira pra gente. Aí eu aproveitei e comprei essa aqui também. Então, agora eu vou guardar. E eu vou ajeitar as minhas coisas pra eu bater esse bolinho pra gente. Minha cozinha tá em paz. Esse é seu avental, né? Tia Daiane que fez. Olha que lindo, gente. Tem cenourinha nas pontas, todo caprichado. O avental ele pegou pra mostrar pra vocês, né, Dão? Bom, tá tudo aqui. A forma eu untei com manteiga e açúcar. Eu adoro aquela crostinha que o açúcar dá no bolo. Aí aqui eu tenho a farinha, o açúcar, o óleo, os ovos. Eu dobrei a receita, canela, banana. E aqui tá o meu liquidificador. A gente começa colocando aqui os ovos, né? O açúcar. O óleo. E agora, a gente vai bater isso aqui tudo até ficar bem branquinho. Batido. Ficou bem batidinho, bem branquinho. Aqui, eu já peneirei a farinha, o fermento e a canela, tá vendo? Que ficou até meio escuro. E aqui estão as bananas, né? Então, agora eu vou despejar essa mistura aqui dentro. Despejei. E agora eu vou mexer aqui. Coloquei, gente, metade das bananas. Porque a outra metade eu tô achando que eu vou colocar em cima do bolo, sabe? Eu acho que vai ficar bem bonito. Vou misturar bem aqui. Com as duas mãos. Ó. Ficou assim, tá vendo? Eu errei e eu coloquei 2,5 xícaras de farinha de trigo. Era só 2. Porque tudo da medida lá em gramas. Mas enfim, vamos ver se vai dar certo. Ficou um pouco pesada a massa, mas eu acho que vai dar certo. Então, se quando vocês forem fazer, coloca só 2 xícaras, tá? De farinha de trigo. Olha, gente, coloquei a massa, coloquei o restante das bananas, salpiquei bastante açúcar por cima... E bastante canela. E agora é forno. Seja o que Deus quiser, né? Com 1/2 xícara de farinha a mais, meu Deus do céu. Ô, Senhor, como que eu fui fazer isso? Agora eu vou dar uma organizada aqui na minha bagunça. Olha que delícia, gente. Vamos ver se ficou fofo, né, gente? Com 1/2 xícara de farinha a mais é muito peso para um bolo só. Mas ele ficou muito bonito. O que eu amo, gente, é untar com açúcar. E colocar açúcar assim em cima, que ele vai caramelando, sabe? Olha aqui, ó. Aqui do lado, ó. Tava virando já caramelo. Então, assim... Meninas! Fica muito bom. Aceita batata? Elas aceitam. Uhum. Então, depois eu vou entregar. Depois você vai entregar? Porque não tem como, tá no celular. Ah, tá. Então tá certo. Então agora, gente, eu vou esperar só 5 minutos, né? E vou desenformar pra gente ver como que ficou por dentro. Tá cheirando, vocês não têm noção. Aí, se vocês não tiver a banana, não tiver a maçã, pode fazer com banana. Tem maçã perdendo, faz com maçã. Desenformei. Olha, gente, que lindo. Ó, por isso que eu falo, ó, açúcar. Gente. Caramelizando todinho já nas laterais, por isso que é bom. Se eu tivesse deixado mais tempo no forno, ele tinha caramelizado mais. Ou ele vai caramelizando por dentro também. Agora, ó, crostinha. Dozinho, mãe vai cortar o bolo, ó. Você gosta? Vamos ver se ficou fofinho, então. O que você acha? Você acha que ficou fofinho? Acho. Sim. Olha isso. Banana no meio da massa. Dentro e fora. Agora eu vou pegar um pratinho. Olha que delícia. Eu já provei, né? Ó, a banana...
Perfeito, gente, fofinho. Mas olha, continue colocando menos meia xícara, tá? De farinha. Sabia que eu tenho uma surpresa. Uma surpresa. Oh. Uma Filho, surpresa. Você aceita o bolo? Olha, gente. Aceito não. Pensa a delícia, banana no meio, ó. Obrigada, mamãe. De nada, meu amor. Tá vendo que aqui tem banana no meio? Banana em cima, ó, na lateral. Ai, que lindo, que delícia, gente. Ficou um espetáculo esse bolo. Quanto mais madurinha a banana, melhor é. Então, agora a gente vai comer, passar um cafezinho. Oi, gente. Voltei e eu já tô aqui nos meus pais fazendo a nossa janta. Aqui, gente, depois eu mostro, eu coloco o link aqui da receita pra vocês. Aqui eu fiz quibe, pra quibe frito. E a mesma coisa que eu fiz aqui. Por exemplo, se você tem 500 gramas de carne, é 250 de quibe. O quibe que eu usei é esse aqui, ó. Tá? Trigo pra quibe. E aí você coloca coloca uma água pra ferver. E daí você coloca o quibe pra trigo. Se você colocar meia xícara de trigo, é uma xícara de água fervente pra hidratar. Então aqui, ó, é ele hidratado. Se ele ainda não estiver hidratado bem, é só você torcer assim pra sair toda a água. Então aqui eu já tenho um quibe hidratado, que é o que eu usei aqui. Eu coloquei um pouquinho a mais. Aí, gente, mistura, mistura, sova, sova, sova bem. Fez a massinha, recheia com queijo, certo? Recheia com queijo e faz as bolinhas, que foi o que eu fiz aqui. Aí agora eu tô fazendo o mesmo processo, só que eu vou fazer ele recheado, eu vou fazer ele assado. Esse aqui vai ser frito e esse aqui vai ser assado. Aqui eu bati no meu mixer, que tá até aqui, cebola, pimenta de cheiro, pimenta de bode sem semente pra não arder, sal, pimentinha do reino, aí você pode pôr pimenta síria, que é o que super combina com quibe, né? E aí tritura bem, ou então você pode fazer tudo picadinho, não tem problema. E agora a gente vai misturar isso aqui, ó, igual eu fiz. Mistura bem. Esse é o mesmo processo. O que eu vou acrescentar aqui depois, que eu amassar bem, vai ser os pimentões, porque eu vou rechear com pimentão. Aí, se você quiser rechear com bacon, você pode. E a proporção de carne para quibe é sempre a metade. Tem 1 quilo de carne, é meio quilo, é 500 gramas de milho. Que você vai colocar, de milho não, gente, de trigo, que você vai colocar. Então é sempre assim. E sempre apertando bem, ajusta o tempero, experimenta. Vai deixar essa massinha. Eu vou colocar a receita pra vocês aqui, tá? Todos os links. Tanto com o do frito, tanto com o do assado, tá bom? Fiquei aqui, eu misturei, né? Fiz a mistura, ó. Se eu fosse fazer quibe frito de novo, era isso aqui, ó. Faz isso aqui, abre e recheia, né? Foi o mesmo processo que eu fiz aqui. Mas como agora eu vou fazer ele recheado, eu vou misturar aqui o pimentão. Se você quiser colocar tomate sem semente, você pode acrescentar aqui. Pode acrescentar aqui também manjericão, ou hortelã, né? O que você gostar. Só não pode pôr o tomate com a semente, porque senão agoa demais. Agora eu vou mexer bem isso aqui. E depois eu vou rechear e vou colocar pra assar. E quando esse aqui estiver quase pronto com o arroz, eu vou fritar os quibinhos. Ó, coloquei aqui metade eu coloquei ele de volta. Agora eu vou colocar requeijão cremoso. Vou colocar bastante mesmo, pra ficar bem gostoso. Coloquei aqui o requeijão, né? Mais firme, queijo. E agora eu vou colocar um pouquinho de requeijão. Um pouquinho não. Vou colocar um tanto bom aqui de requeijão cremoso. Esse mais cremosinho. Acho que vai ficar bem gostoso. Olha como eu vou fazendo. Gente, eu tô filmando pelo celular com vocês, porque senão aqui vai ficar escuro. E aí vocês não vão enxergar.
por isso que eu tô sem tripé e tô só com uma mão. Mas eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Eu pego um pouco aqui assim na minha mão, ó. Aí eu amasso assim, né, com as duas mãos fica bem melhor. Aí eu vou apertando e vou colocando, ó, tá vendo? Ó, fiz, abri ela, vou colocando e vou apertando. Até fazer todo o remendo, tá? Com as duas mãos fica certinho, quer ver? Vou tentar fazer aqui. Ó, faço assim, aí eu pego, aí eu venho e coloco aqui. Agora eu vou terminar e eu já volto pra mostrar pra vocês. Agora eu vou fazer um corte pra enfeitar. Vamos ver se vai durar, né, esse corte na hora de assar. Vamos ver se não vai sair. Eu não sei se eu falei pra vocês, gente, pressionar bem, tá? Na hora de que vocês forem finalizar, pressiona bem, bem mesmo, aperta, tá bom? Não esquece desse detalhe. Ficou tão lindo, né, gente? Tudo que a gente faz com amor fica lindo. Ai, chega a suspirar, porque depois que a gente vê tudo prontinho, fica tão lindo, né? Então, é isso, gente. Então, agora, depois eu só vou regar com azeite aqui. Levar ele passar com um pouquinho de azeite. Pra ficar suculento, né? Então, é isso. Agora vai assar e eu vou fritar esses aqui. Olha, gente, fritei os quibinhos no óleo frito. E aqui já retirei do forno o nosso quibe. Olha que delícia. Agora eu vou cortar pra vocês verem. O quibe frito e o assado. Coloquei um limãozinho aqui. Fiz a unha hoje, eu estraguei a unha. Olha aqui, ó, gente. Olha que delícia. Vocês gostam com limãozinho ou sem limãozinho? A gente gosta com limão. Ó, fica um quibizinho suculento. Super suculento, macio, bem queijudo. Tira gosto muito gostoso. E aqui, gente, ficou o quibe recheado. Ó, vou mostrar pra vocês aqui no meu prato. Nossa, essa rapa tá estralando. Fiz um arrozinho também, pra quem quiser. Crocante. Também jogar limão aqui, pra quem gostar. E esse ficou o quibe. Pessoal, já estou aqui em casa. Hoje já é outro dia. Estou até aqui, ó, editando o vídeo pra vocês, que é esse vídeo que vocês vão ver agora. Agora que eu estou terminando. Hoje já é domingo e já até comecei outro vlog pra vocês. Comecei fazendo o meu almoço de domingo. Tá saindo um ventinho tão bom aqui pela janela nessa edição. Um presente, né, de Deus, esse ventinho. E agora, gente, como eu vou finalizar esse vídeo, eu quero dizer pra vocês que todas as receitas que eu fiz, tá, nesse vlog, está aqui abaixo no link na descrição. Então, vocês, é só clicar aqui no link que vocês vão cair direitinho na receita. Às vezes, vocês não conseguiram entender bem como que eu expliquei e tal. É só vocês irem aqui nesse link que já vai estar tudo aqui pra vocês, tá? Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Estou aqui pelo meu celular. E é isso. Um grande beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. E muito obrigada por assistir meus vlogs.